gente, sou Lívia Maoli, bem-vindos ao meu canal. E hoje eu tô aqui preparada para tomar exame de sangue. E eu vou mostrar para vocês que não precisa ter medo, que não dói nada, que só é uma picadinha de formiguinha daquelas bem piquititicas. Não é nenhum bicho sem cabeça. Bicho de sete cabeças. Não é nenhum bicho de sem cabeça. Então, gente, quer acompanhar? Vem comigo! Gente, enquanto eu espero, eu tô brincando de uma coisa de um desafio que só pode pesar quando eu fico. Então, vamos lá. Todos os quadrados pequenos. Ih, errou. Eu não erro, tem que dar três passos pra você. Tô entrando, calma. Pode. Estamos com cachorro dois. Já entrou, ó, viu? Pronto. Ó, que corajosa. O sangue saindo lá, ó. Parece um suco de uva. Respira. Segura forte. Aí, deixa você ficar segurando. A parte mais legal é ganhar o band-aid colorido, né? Olha só. Band-aid legal. Ainda não brinca de balão, mas vou te dar dois, tá bom? Esse foi duplamente correto. Eu tenho um desses. É um certificado que pode... tem a máscara, desenhos e o certificado e dois balões. Certificado de coragem! Tem mais um. Gente, tem um lanchinho pra quem todos os homens. O que você tá tomando? Chocolate quente. Gente, eu não falei muita coisa porque eu fiquei muito nervosa, mas vocês confessam que não doeu nada, né? Chorei, tava de boa. Então, quando vocês forem tirar sangue, não precisa ter medo. Sejam corajosas por aí também, então. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal e tchau, tchau. Até o próximo vídeo.